up where we stand. Cause I'm running for the both of us. Yeah, your love got me stuck, and you're not up where we started. Tentou sair jogando, entregou no pé do adversário. Olha o time do Retrô, bateu, tá na rede. Aquele chamado empurra, empurra, autorizado, levantamento na área, bola passou ali, gol! Vai pra batida, jogada ensaiada, levantamento. Se manda pra jogar o time do Bugre. Bola pra Rondinelli. Rondinelli, pé direito! Golaço! Golaço! Do Rondinelli! Não conseguiu chutar o Ballardin. Volta no Rondinelli. Dá uma gingada ali na frente do João Vitor, cruzamento pro gol! Gol de Esperança! O Santos agora na ponta. Aparece bem o Córdoba para conseguir a roubada de bola. Tocou no meio, a bola vem pro Lucas Batatini e acelera, dá o toque! Errado ali. Os jogadores do Oeste se atrapalharam e vem Guarani. Vai bater, bateu! Partiu Rondinelli, olhou para o goleiro, pé direito! Gol! Olhou para a área, fez o cruzamento, Bruno Mendes raspou, sobrou aqui para o Rondinelli! Gol! Let me show you love, I'm all pretend. Stick by my side even when the world is giving me. Boa vantagem já, lá vai o América. Lá vem o América, Everton Silva. O cruzamento feito, a deixadinha do Wallace Pernambucano, Rondinelli! Gol! Aí tentou puxar o contra-ataque o Paulo Vitor, melhor para o América. O cruzamento para trás, um chute! Agora sim, tá autorizado. Vai pra bola, pé direito, bate! Bateu o Zila, pai. Cheio de graça, tocou pra trás, levantou na área, tá sozinho, Rondinelli, pegou o goleiro, largou ele, meta lá dentro! Gol! Cobrou mal, deu de graça ali pro Lennon, escorou de cabeça pro Rondinelli. Boa bola do Rondinelli pro Denner pegar de primeira, furou na primeira, na segunda não! Let me show you love, I'll be blind, baby, can 30 minutos, Rondinelli, correu, bateu, fez, gol! Na cobrança, autorizado, mandou na área. Subiu Yuri Bigode. Então, do time do Retrô. Rondinelli vira aqui na esquerda com o Renatinho. Tentou matar a bola no peito, conseguiu o domínio. Diego, Diva, faz a tabelinha. Rondinelli bateu pro gol, preto, faz a defesa, sobrou ali do Fumaça. Tá na.
patience never dies. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. Mas o passe no Alencar. Dá o tapa na frente ali com o Rondinelli. Abriu com o Rodrigo Fumaça na ponta direita. Com o Rondinelli. Acabou encontrando bem, passando lá pela esquerda, o Diego Cardoso. Sobrou o Rondinelli para bater pro gol, mano. Gelson chama o Mike. Mike olhou para o Pedro, para o Gustavo Hermel. Rondinelli foi pro chão, parou. When everything's lost, they pick up their hearts and abandon to fate. Before it all starts, they suffer through harms to touch our dream. Rondinelli, abertura para o Verito aqui outra vez na direita. Aí que fez a proteção, correu lá na frente. O Rondinelli preferiu segurar, mete lá na direita, muda tudo.